Fala moçada, beleza? Hoje vim trazendo para vocês mais um clássico do Mega Drive, Gunstar Heroes. Jogar para um player. Gunstar Heroes é um joguinho de tiro, assim, é meio frenético assim, bagulho. Vamos lá, fixa, free shot. Então, tirinho que eu vou sair vai ser o elétrico. Primeira fase, segunda fase, terceira fase. Vamos começar pela fazenda floresta. Um bom jogo de Mega Drive, sempre tem uma fasezinha da floresta, né? Vamos lá, tem que salvar os nativos. Tenta ver aqui, esse aqui não faz nada, esse aqui atira, esse aqui pula. Hoje eu tô no efeito, tá? Vamos lá. Aqui é tiro e bomba para esse lado. Isso aqui é legal, que dá pra te fazer combinação de tiro, combinação. Eu tô com tiro elétrico, eu posso combinar o tiro elétrico com um tiro de folha, como não sei mais o que. Tanta gente! Ah, não, liguei. Peguei dois tiros elétricos, peraí, mano. Peguei a metralhadora. Tô cheio de fumaça. Cheio de fumaça lá. Sai pra lá, mano. Tirando a medida. Ai, caramba. Ah, falei. Tentar ficar num lugar aqui, mas aí eu não sei essa vida do mundo aí. Beleza. Aqui pode ver que você não tem muito tempo pra pensar, mas aqui é meio frenético. Ah, quero outro. Só pega o tiro de choque. Eu quero testar as combinações pra mostrar pra vocês, mas não dá. Essas abelhinhas que elas que dão os itens. Cadê, mano? Tem que ir indo pra frente, não faço caso, não sei se pode matar todo mundo que tem aqui, que senão eles não param de vir. Também é essa, velho. Larga. Acho que o pãozinho foi. Foi rápido, né? Queria um tirinho de planta. Tirinho de planta combinado com esse daqui. Ele vira um teleguiado muito maneiro. Esse aqui, cara, não que esse aqui comece a ser ruim. Aqui, tá, pra onde eu chegar naquele ali, pra pegar um tirinho diferente. Sai lá. Nossa, não dei espaço, caramba. Ah, não, perdi o filho, não. Para de novo, cara. Sobe. Estamos aí, tenta. Subir mais um pouco, não deixa eu subir, cambada. Ah, não acredito. Nossa, aproximando, bravo mesmo. Ah, esse aqui que tá ligado é tão facilzinho. Já matei. Vamos lá. Ainda não. Volta, mano. O que que não acerta? Tira um tiro novo.
Não dá. Aê, era esse que eu queria. Ó, isso aqui eu vou mostrar pra vocês. Ai, caramba. Ah, não, não morri, né? Esse aqui é tirinho teleguiado, não interessa onde tem inimigo, ele vai lá e carca. Perigo, boss aproximando. Pink Rubber. Esse aqui é o boss da fase mesmo. Ó, tá vendo que ele mirou na cabecinha dele? Assim que começar, já começa a perder a vitalidade. Ele fica desviando dos tirinhos. Ó, grande ainda. Eita, certo. Ah, não, mano. Será que eu saio lá do início? Ah, não. Nossa, bravo mesmo. Spinning driver, algum ponto. Dois tiros é mais fácil. Mas com dois tiros é muito mais fácil. Eu já perdi 20 de vida. Nossa, não tem o tirinho certo. Esse jogo aqui é complicado. Tá chato, mano. Não consigo desviar do tiro do cara. De novo. Ah, não. Ele verde. Não sei como é que é a combinação disso aqui. Ah, só não para de atirar. Porcaria. É muito mais fácil o outro. Aí, vamos lá, não vou desistir. Vamos lá, bora. Hitman Shot, Iron Knuckle. Vamos lá, tem que tentar tirar no meio desse louco. Tenta tirar na beleza que tem que tirar. Já era pra ti, pãozinho. Não tava com tiro bom, mas mesmo assim, peguei louco. Primeira fase concluída. Certo, pessoal? Tá muito custo, mas consegui. Perdi um continue. Não era pra ter perdido, mas tô treinando ainda. Peguei o diamantezinho e os vilões foram pro saco. Certo, pessoal? Agora tem segunda, terceira e quarta. Deixa o likezinho, se inscreve no canal. Depois vai ter, ó, ganhei mais 20 de vida, ó, 120. Depois vai ter a indicaçãozinha do canal parceiro, certo? Se inscreva no canal e tchau pra vocês. Pessoal, continuando aqui com a indicação dos canais parceiros, vou fazer mais uma sessãozinha pra vocês. Divulgue seus canais que querem divulgar com a gente, manda nos comentários também. Seja o parceirão, se inscreve no canal, ativa o sininho e manda nos comentários que sempre tem espaço para mais um parceiro. Hoje é o Will do Games. Gameplay bastante diversificada. Temos aqui Paladins, Assassin's Creed, Uncharted, Outbreak, Payday, não Payday, Payday é o nome do jogo. Jogo do Steam aqui, ó, Brawl, Krala, gamezinho bastante maneiro. Certo, pessoal, tem joguinho do Mickey aqui do Nintendo Wii, bem bacana, joguinhas, gameplay bem dinâmica, bem divertida. Se inscreve no canal, ative o sininho, aqui, ó, vamos ajudar a chegar nos 300, ó, tá meio caminho da hora pros 300, vamos lá, Will do Game, certo, pessoal? Próximo canal parceiro é o Bino Louco, canal do Bino Louco. O cara tem, faz aqui a live stream, divulgação dos canal parceiro, que nem a gente tá fazendo aqui, só que ele faz no formato de live.
Temos aqui videozinho de trollagem, videozinhos de... Ah, esses aqui estavam gravando na floresta, tipo um filmezinho de terror, um negócio bem bacana, bem sombrio. Certo, pessoal? Também divulga nossos parceiros, faz os vlogzinhos da vida dele. Se inscreve no canal do cara, é bem divertido, é um passatempo bem bacana de ver. Se inscreve e ativa o sininho. Aqui, ó, tá quase nos 300 também. Vamos ajudar o pessoal, vamos ajudar. Quando todo mundo se ajudando, todo mundo cresce. Próximo parceiro é o Jean Supremo Amparo. Basicamente, esse gameplay aqui dele é do Minecraft. O cara tá fazendo aqui, trabalhando nas intros também. Um vlogzinho, ele e os parceirinhos deles, pagando o mico, entra do canal. Certo, pessoal? Se inscreva no canal do cara, deixa os comentários, ativa o sininho, ó, 230, mais um, tá querendo chegar nos 300. Quando eu crescer, quero ser que nem eles. Se tiver mais de 200, chegar nos 300. Certo, pessoal? Se inscreva no canal, é o Jean Supremo Amparo. E próximo parceiro é o Gabriel Plays, hashtag GP1K. É o Gabriel Plays. Bastante jogo maneiro, tem o GTA San Andreas. Temos os jogos mais baixados do mundo, temos curiosidades, temos Last of Us, temos Minecraft, temos as introduções que eles fazem, os jogos aguardados para o ano que vem. Trabalha com bastante intros, simulador de Cellbit, muito legal. Se inscreve no canal do cara, ativa o sininho, esse aqui já é grandão, ó, tá indo pros 400. Vamos participar, vamos crescer todo mundo junto. Próximo é o nosso player Netuno. Ele tem os videozinhos de rap bem bacana aqui, os personagens da cultura anime, da cultura gamer, certo? Se inscreva no canal do cara, eu recomendo, é bem legal para quem quer conhecer Natsu, o Saitama. Temos aqui o Gajil, o Grey Ajuvia, bastante gente famosa. Olha aqui o seu Goku, ó. Só esperando seu like e sua inscrição. Vamos ajudar o cara a chegar nos 100 inscritos, é uma marca bem bacana para quem está começando no YouTube, certo? Se inscreva no canal e deixa o likezinho no canal. E por fim, o nosso fantasma. Fantasma Game. Mais um youtuber que também tá aqui no nosso iniciozinho, ó. 46 inscritos, vamos ajudar ele a chegar no 100, é uma marca importante para todo mundo. Temos aqui, ó, o Mirror Ads, que é o cara dos espelhos, Call of Duty, GTA V. Bastante jogo maneiro. Temos aqui do Aliens. Aqui é o Clash Royale, se não me engano. Não, esse aqui eu não conheço. Mas é de Feliz Natal. Call of Duty, GTA V, bastante jogo maneiro. Temos aqui a nossa Lara Croft, versão remasterizada. Bastante jogo maneiro, cara bem participativo, um parceiro que vocês vão querer no canal de vocês, certo? Se inscreva no canal, ativa o sininho e ajuda a chegar no 100. Não esquece também, acompanhe o nosso Retro Games BR. Segunda, quarta e sexta é gameplay nova, zerinho para vocês. Eventualmente, no meio da programação, sai um vlogzinho informando alguma coisa. Se inscreva no canal, deixa seu like e tchau para vocês.